A frase de Rogério Ceni fez eco na cabeça do elenco rubro-negro. Foi na pré-eleição antes do jogo decisivo contra o Internacional pelo Campeonato Brasileiro, a partida que no fim das contas deu a este Flamengo a sua sétima taça nos dois últimos anos. A temporada mal se apresentou e já existe mais uma decisão pela frente. Rival de peso e troféu nacional em jogo para de fato abrir os trabalhos em 2021. O desafio de encarar um oponente do tamanho do Palmeiras na decisão da Supercopa do Brasil, sem dúvidas, é enorme. Mas o elenco rubro-negro, já calejado por títulos, foram 7 nos últimos 2 anos, também aprendeu que, além de vencer, vale desfrutar do momento. Quero desfrutar também desse jogo, sabe? Porque depois, quando você acaba a carreira, e eu converso com alguns jogadores que acabaram a carreira, e eles falam, cara, aquele jogo, aquela final, cara, foi muito legal, eu consegui desfrutar, a gente ganhou e tudo, mas foi maneiro por conta disso, cara, você não podia dar uma brecha, porque o outro lado tinha jogadores também, craques, que podia desequilibrar. O rival vai ser parado indigesto. É o atual campeão da Libertadores e da Copa do Brasil. O Palmeiras tão badalado contra o próprio Flamengo. E, enfim, vão medir forças diretamente por uma taça. A última e única vez que isso aconteceu foi na Copa Mercosul de 1999, e deu Flamengo. É o desafio que todo jogador quer jogar, né? É o tipo de jogo, uma final, um clássico nacional, dois times bons, jogadores de altíssimo nível dos dois lados. Rogério Ceni vai ter Pedro como o único desfalque. O atacante até tentou, mas não se recuperou da lesão na coxa. Ainda assim, viajou para apoiar a delegação. De restante, o Flamengo está completo, com o time titular considerado ideal pelo técnico, e no embalo de 2 ótimas vitórias. Pronto para desfrutar, curtir e de novo conquistar para marcar ainda mais uma era de glórias. Está confirmado. Depois da determinação do Superior Tribunal de Justiça suspendendo o lockdown no Distrito Federal, o estádio Mané Garrincha vai mesmo receber, nesse domingo, a Supercopa do Brasil. E vindo de uma temporada passada histórica, em poucos dias, o Palmeiras tem a chance de somar mais 2 títulos à sua lista de conquistas. Lista acelerada nos últimos meses e construída especialmente na última década. Ano de 2015, ano da retomada. Foi quando o Palmeiras iniciou a era vencedora com o título da Copa do Brasil na gestão do então presidente Paulo Nobre. A reestruturação passou por maior organização e mais investimento. No ano seguinte, em 2016, veio o título do Brasileirão. Com Maurício Gagliotti na presidência, o clube manteve investimentos altos no futebol e voltou a ganhar o Brasileirão de 2018. Em 2020, teve mais uma temporada de sucesso com estadual, Libertadores e a Copa do Brasil. É isso mesmo, não perca as contas. Em 5 anos, o Alviverde levou 5 títulos nacionais, 1 internacional e 1 estadual. Domingo não vai faltar protagonismo em campo, sem dúvidas. Os 2 clubes mais saudáveis financeiramente, os maiores investimentos com os melhores jogadores e o maior domínio de conquistas nos últimos anos. Um confronto de ideias de jogo, um confronto de esquemas táticos dos 2 elencos mais recheados do Brasil. A pergunta, ela é simples, assim. Quem quer levantar a mão aí, vai. Quem é o favorito? Vai, Zupac. Eu vou. O favorito é o Flamengo. O Flamengo, ele é melhor que o Palmeiras. O Flamengo é o melhor time do país. E se a gente olhar para o recorte mínimo, repito, mínimo, atual, o que a gente viu do Flamengo nos últimos jogos, do time titular, agradou mais também do que o que a gente viu do Palmeiras, por exemplo, contra o Defensa e Justiça no meio de semana lá na Argentina. É claro que é um confronto muito forte, é um confronto muito esperado, são estilos diferentes e são estilos que, inclusive, para o Palmeiras há um encaixe interessante, porque se o Palmeiras conseguir fazer o que ele gosta de fazer,
A maneira que o Flamengo se comporta é interessante para o Palmeiras, né? O Flamengo sobe as suas linhas para tentar sufocar o adversário, mas se o Palmeiras tiver a chance de recuperar essa bola e jogar em velocidade, é contra uma linha mais exposta que o Palmeiras vai botar o Rony, o William, o Wesley ou o Breno Lopes, sei lá quem, para correr. Então, mas isso depende de o Palmeiras fazer bem feito, coisa que teve dificuldade para fazer diante do Defensa, embora tenha vencido na Argentina. Então, acho que é um equilíbrio grande nesse sentido, mas eu vejo mais recursos técnicos para o Flamengo e me agrada mais a maneira que o Flamengo joga. Então, se eu tivesse que colocar uma moedinha, porque eu tenho uma moedinha, o Zinho tem muitas. Como eu tenho uma moedinha, se eu tivesse que colocar em alguém, eu colocaria no Flamengo. Boa, Zinho, você não vai escapar, não. Ah, Zinho, você tá mutado. Eu tô aqui olhando, pensando, será que sou só eu que não tô ouvindo, Zinho? Não, mas eu acho que tá mutado aí. Eu tô de brincadeira. Fugir disso. Que malandro. Enganou todo olha mundo. Só. A equipe técnica agora pulou. Os caras conseguiram inventar a malandragem no home office. Não, brincadeira da parte. Vocês sabem, né, da minha história nesses dois clubes, né, do carinho, do privilégio que foi vestir essas camisas, ser campeão, né, ser muitas vezes campeão com essas duas camisas, mas como comentarista, é claro que aquela equipe que tem mais recursos no momento, que está com um futebol mais vistoso, é do Flamengo, sem dúvida. Agora, você foi muito feliz, Daniela, você foi perfeita. São duelos de estratégia, de tática, e que encanta ter um jogo como esse. São os dois grandes times do momento. Ah, fala-se muito no Atlético Mineiro, no próprio Grêmio, quando tiver todos os jogadores à disposição, no São Paulo, o Internacional. Equipes que ainda estão sendo montadas. Esses dois estão prontos, são os campeões que têm disputado a maioria dos títulos e tem uma grande decisão pela frente. Ligeira vantagem técnica, né, de postura ofensiva para o Flamengo, mas de um time do outro lado muito organizado, muito bem treinado pelo Abel e que surpreende no seu estilo de jogo. Então tudo pode acontecer num jogo único, numa partida que um deslize, um encaixe, uma estratégia bem montada pode superar o outro. É claro que antes do jogo eu também concordo com o Zupac, Flamengo leva uma certa vantagem. Boa, depois desse migué aí do Zinho, que deu um susto em todo mundo aqui, vamos pro intervalo para o pessoal.